Oi meninas, hoje nós vamos fazer um bolinho de carne moída. E para isso vai precisar de alho cortadinho, farinha, uma farinha de trigo, ovo, cebola, carne moída, orégano e sal marinho. Aí vai misturar, é só misturar os ingredientes. Aí vai cortar o alho primeiro. Agora tem que girar esse negocinho e vai cortando o alho. Ó, vai ter todo o alho aqui cortadinho. Agora eu vou pôr o ovo. Pronto. E agora eu vou mexer. Põe tudo, depois você mexe. Tá bom. Agora eu vou pôr a cebola. Agora põe os outros, Murilo. Agora põe o outro. Põe o outro, Murilo. Ai, não quer sair. Tá deixa. Bom. Já deu. Vai, Murilo, põe o outro. Outro? Ai, mesmo. Esqueci. Não deixa cair, não. Pronto. Agora eu vou pôr o alho. Quer cebola não, mãe. E agora eu vou mexer. Vem agora. Olha, meninas, o que eles estão assistindo. A Rosy Cabral, ela que mostrou a receita da carne moída e o Marcos quis fazer. Vou aqui lavar os pratos, já arrumar na cozinha e mostrar o vídeo uma receita pra você, tá? Agora põe 4 colheres de farinha de trigo. Ai. 4. Agora eu mexo de novo. Ai, caiu mais Não. Agora vou dar pra minha mãe pra ela pôr na frigideira pra fritar. Criança não pode mexer no fogo, então pede pra mamãe.
Tchau. Meninas, agora eu vou fazer o formato das bolinhas e vou pra fritar. O óleo tem que estar bem quente, tá bom? Super facinho essa receita. A gente pegou no canal da Rosy Cabral. Vão lá, gente, no canal dela assistir. Tem bastante coisa legal, faz vlog, receitas. O Marcos, quando viu essa receita, já quis logo fazer. Ele adora. Ele falou que lembra muito almôndegas. Aqui tem 700 gramas de carne moída, tá? Vou fazer bastante bolinho. Vai sair perfeitinho, tá, gente? Eu ponho bastante óleo. Pronto, ó, vou deixar fritando, aí depois eu mostro pra vocês como vai ficar. Agora nós vamos experimentar os bolinhos pra ver se é gostoso. Pode pegar, Maria. Ó, tá aqui também, tá muito quente, ó. Esfria. Sopra. É porque está muito quente. Tá bom? É gostoso? É gostoso. Nós gostamos. Quem gostou, dá um joinha. Tchau.